passei o cotovelo, que é a primeira curvinha, primeiro estágio. Vamos ver até onde aguento. Olha a subida lá, ó. Simbora. 500 metros aqui. Morra assim. Tá Júnior lá, ó, ó, ó. Olha o cara. Segundo pedal dele subindo em Itaoca, cheio de energia. Aí, ó, 2.000 metros. André subindo o Morro do Rato, muita disposição, galera. Aí, aí, chegando. De bike, vitória. Quer dizer, quase. Ainda falta um pouquinho. Aê, chegando na torre, 3.000 metros, vencidos, e lá em cima, a segunda torre. Aqui. Itaoca, a rampa de salto. Infelizmente o tempo fechou, mas ainda assim a paisagem é bonita. Aê, de bike.